Boa noite, pessoal. Bem-vindo à nossa live. Estamos aqui hoje com um ilustre convidado. Antes de mais nada, te falar desse homem que está conosco na live, eu gostaria de pedir licença para vocês, para a gente tirar as máscaras, deputado, para poder facilitar a fala e a gente ter uma dicção melhor. Hoje nós estamos aqui, né, de frente com o mestre Cícero. Nós vamos conversar com o nosso nobre deputado, delegado Recalcati. E eu vou fazer uma breve biografia do deputado, porque esse homem tem um currículo invejável. Deputado Recalcati, tem 72 anos, é deputado? 71. 71, desculpa, deputado. O deputado tomou posse em 2017, dia 2 de maio de 2017. Ficou suplente, né, deputado? Eu era suplente e acabei tomando posse. Aí eu vou te interferindo, você vai falando. Vamos lá, deputado. Quando o Chico Brasileiro, que era o deputado que tinha o mandato, eu era suplente dele, apesar de eu ter feito 40 mil votos, eu fiquei de suplente. E aí o Chico foi candidato em Foz do Iguaçu, acabou se elegendo lá, daí eu assumi. Ah, isso é muito importante. E o senhor vem assim com, né, um currículo invejável dentro da política. E eu acompanhei posteriormente o discurso do senhor de posse, e eu lembro que na época o senhor citou muito a questão das instituições, né, da polícia, da segurança pública, e a questão da estrutura material também, que o senhor iria lutar por isso. Praticamente 3 anos e alguns meses se passaram desse período, né, deputado? O senhor assumiu novamente e eu gostaria de perguntar para o senhor: evoluiu essas questões da segurança pública dentro do estado, com o governador Ratinho Júnior? Mestre, a tua pergunta é bem importante. Logo que eu entrei na Assembleia, deputado novo, uma coisa diferente de você ser polícia e de repente você virar político. Na verdade, é importante frisar também às pessoas que estão nos vendo que eu não, nunca fui político. Eu acabei virando político por consequência do próprio meu trabalho que eu fiz na polícia. E acabei entrando na política. Então, quando eu entrei na Assembleia, claro, a minha linha de. Os meus objetivos, como serão seus objetivos futuramente também, talvez em umas outras áreas, mas praticamente em todas também, porque a demanda vai vindo, mestre, e A o senhor demanda é vai grande, né? recebendo as demandas, e o senhor vai entrar em todas as áreas. Daqui a pouco o senhor vai falar de uma coisa importante, que é a cultura. Tanto é que eu me tornei presidente de uma comissão de cultura, que é completamente, seria bem fora do meu ritmo do que eu era como policial, não é, mestre? Então, eu entrei na Assembleia, evidentemente, com um foco importante na segurança pública, e principalmente, claro, nas duas polícias estaduais, que é a Polícia Civil e a Polícia Militar, mas principalmente na Polícia Civil. Civil. Tão decaída, tão decadente, que precisava reestruturar. E desde lá eu venho lutando nessa área, mestre. Ah, isso é muito importante, né, deputado? Eu gostaria aqui de frisar, né, ao nosso público que está nos ouvindo. Eu sou um fã incondicional do senhor. Eu fui Obrigado. cursar direito, eu, né, e eu via o senhor assim como uma figura dentro da Polícia Civil de muita representatividade. E o senhor, ao longo dos tempos, o senhor construiu isso, né? E o senhor tem uma fama de sempre foi um delegado que estava na linha de frente, junto com os investigadores, e o senhor se aproximou muito da comunidade. Então, isso é muito importante. E daí a pergunta que eu faria para o senhor: isso na política, no processo eleitoral, no processo de campanha, fez a diferença Total, total, né, deputado? total. Eu não teria adquirido tantos votos, ganho tantos votos das pessoas, ou não teria chegado ao parlamento do estado do Paraná, não fosse o meu trabalho que eu fiz na Polícia Civil. Eu entrei lá, mestre, é só importante frisar isso, eu entrei na Polícia Civil, eu fiz um concurso em 1977, lá faz tempo já. E fui nomeado em 1979 como detetive de polícia. Hoje é um investigador, né? Antigamente era detetive, Detetive. tinha um investigador também, mas aí extinguiram
foi extinto a carreira detetive e todo mundo passou a ser investigador. Então, eu entrei em 79, eu fiquei 15 anos como detetive, quando terminei a faculdade de Direito, e aí eu fui, fiz o meu concurso para delegado, fui aprovado, eu fiquei mais 25 anos como delegado. Mas eu, a tua pergunta eu quero responder bem pontual, porque ela é muito importante, mestre. Eu trabalhava muito próximo da população, muito próximo das pessoas. Eu procurava sempre dar uma atenção especial para todo mundo, independente se fosse o morador humilde lá de um bairro ou o cidadão de nível mais elevado. Para mim, todos eram iguais e eu tratava todos com igualdade e com respeito. Isso me fez eu chegar onde eu cheguei. Eu te respondo assim porque eu vejo dessa forma como eu cheguei ao parlamento. Isso é de extrema importância, deputado. E o senhor falou a questão da cultura. O senhor faz a linha de frente dentro das políticas da Comissão de Cultura dentro da Assembleia. E isso é muito importante porque na esfera federal a gente tem um orçamento gigantesco com relação à lei Aldir Blanc, né? E no estado do Paraná é basicamente 150 milhões com relação ao investimento. Nesse período, né, deputado, de pandemia, acho que toda a categoria, todas as classes, eles foram desassistidos, né? E isso, na verdade, teve muita influência e foi muito importante agora nesse processo. É muito, muito interessante. Eu tenho, como presidente da Comissão de Cultura, mestre, eu tenho recebido tenho sido muito procurado pelo pessoal da área artística. E o pessoal da área artística, muitos deles são um pessoal que vivem de uma forma bem precária até. Nós temos as etnias, que são os ciganos, os quilombolas, os ribeirinhos e por aí afora. Temos os artistas de teatro, os artistas de circo, uma série de pessoas. Os produtores culturais. Né? Isso. E hoje eu tenho uma preocupação muito grande com todas, mas principalmente com a categoria que é o cigano também, mas os artistas de circo, que eles vivem ao mundo, eles vivem andando para lá e para cá, eles têm suas barracas, seus caminhões, e eles chegam numa cidade, eles têm que alugar um terreno, eles têm que pagar água e luz. Quanto tempo esse pessoal está parado e não está tendo nada? Então a lei Aldir Blanc, que o senhor mencionou muito bem, está de parabéns, o senhor está lembrado disso, veio num bom tempo para tentar ajudar essas pessoas. Então, nós temos trabalhado intensamente junto com a Luciana Casagrande, que é a superintendente da cultura, nesse aspecto, e para tentar, inclusive, agilizar esse benefício para os artistas que estão precisando e muito. Isso é necessário nesse momento, né, deputado? Pessoal, eu gostaria aqui de pedir para vocês enviarem as perguntas para nós, né, comentarem. Se alguém tiver alguma pergunta ao deputado, pode mandar pelo WhatsApp. Eu quero fazer uma pergunta para o senhor. Pode fazer, deputado. Mas o entrevistador sou eu, não, deputado. Não, mas eu estou curioso. tá bom, deputado. O senhor é um mestre das artes marciais. Qual é a tua arte marcial? A minha arte marcial, deputado, é o taekwondo. Eu sou mestre em taekwondo, faixa preta, quinto dan, então todo esse nosso trabalho, essa bagagem. Mas a gente levanta um nicho, né, em Pinhaço, como nós, aproveitando aqui a sua oportunidade, nós estamos em pré-campanha para vereador no município. O nosso nicho em Pinhais é o esporte, mas a nossa bandeira é o município. Então, a gente levanta as artes marciais como um todo, o esporte dentro de uma comunidade esportiva de uma maneira bem abrangente. Então, eu tenho um trabalho dentro do Sindicato dos Professores de Educação Física, então eu faço essa frente dentro do município. E o esporte, nesse momento, ele continua pedindo socorro, porque também está sendo afetado. O esporte é cultura, o esporte é economia. Isso que o senhor faz é uma coisa muito importante. Por que que eu fiz a pergunta para o senhor? Eu fiz a pergunta para o senhor porque eu sou um admirador da arte marcial, de todas elas. Você sabe que eu tenho muitos amigos dentro do meio aí. Eu sempre estou procurando participar dos eventos de artes marciais, de educação física, a situação toda. E eu ganhei um amigo até que mora aqui no bairro Alto. Que legal, deputado. Que é um para-atleta. E eu conheci ele num evento no ginásio do Tarumã. E aí, até adiantar um pouquinho para você, que está
talvez você não saiba disso, nós demos, tem uma universidade chamada Universidade do Esporte, aqui em Curitiba. Eu fui procurado no início do ano por eles, eles precisavam de cadeiras de roda para atletas. Sabe, umas cadeiras especiais, caríssimas, para que eles pudessem levar os para-atletas a praticar esportes. Aí eu fiz uma emenda e eu consegui e destinei para eles 10 cadeiras de roda. Fiquei muito contente com isso. Imagino que o senhor também, como esportista, se recebesse alguma coisa, iria ficar satisfeito também. Eu encaminhei 10 cadeiras de rodas para eles, e que servem essas cadeiras para a prática de uma série de esportes, não é um só. Então, muito importante, isso é só para as pessoas entenderem. Eu fiquei muito contente, e isso para o senhor saber também da nossa preocupação com o esporte. E o importante é frisar que o senhor recebeu um prêmio benfeitor do esporte, né? O senhor é uma... Recebeu um prêmio também deles, fiquei muito feliz. É, a gente não faz nada para ser homenageado, mas fica feliz quando você é reconhecido às vezes. Isso não é? Isso é muito bom, deputado. E o paradesporto, não só no estado do Paraná, mas a nível nacional, ele vem crescendo muito, né? Muito. Esse pessoal da Universidade do Esporte, que inclusive informaram para nós quando estiveram nos procurando para levar uma homenagem para nós, vão sair para fora do país, inclusive, na prática de eventos dos para-atletas. Né? E se falando em esporte, né, deputado, é bom a gente frisar também, até hoje eu gostaria de mandar um abraço para o nosso superintendente de esporte do estado do Paraná, o Eli Ibinski, que faz um excelente trabalho. Eli é uma... Desculpe lhe cortar também, a gente vai falando, vou te cortando. O Eli é uma pessoa fantástica. Fantástico. O Eli é uma pessoa maravilhosa, está no lugar certo, tem feito um excelente trabalho ali. Aliás, as cadeiras de rodas nós adquirimos e veio através da secretaria dele. Através da secretaria. E o Hélio, ele deu uma cara nova para o esporte no estado do Paraná. Tem sido muito dinâmico ali. Ele tem uma equipe muito boa de trabalho, não é? Isso faz com que o esporte faz a diferença. Tenha uma nova conotação. É, deputado, como comentado, né, a gente recebe aqui, antes da live, algumas perguntas de alguns amigos nossos que sempre acompanham nossas lives, né? Pessoal, eu gostaria de aproveitar novamente para pedir para vocês compartilharem a live, comentarem, deixarem aí os seus comentários que posteriormente nós vamos estar respondendo, né? A equipe do deputado está aqui, eu gostaria de agradecer a Fernanda, está aqui o nosso amigo Gaúcho, o Beto que está nos auxiliando aqui. E o André japonês, né? E o André japonês que está aqui nos fundos. É. Deputado, eu tenho uma pergunta de um colega nosso que mandou, é o João Olavo Fontoura, ele está nos assistindo, até mandou um WhatsApp aqui agora, não esquece da minha pergunta. É. Estatuto de desarmamento, o senhor é contra ou o senhor é a favor, né? Discorra sobre isso, deputado, por favor. A pergunta ela é interessante e é importante. Como político, eu poderia pensar na resposta que eu vou dar. Mas não preciso pensar porque eu tenho uma opinião formada sobre isso. Fica à vontade, deputado. Eu tenho uma opinião formada sobre isso e eu sou a favor de que o cidadão de bem ele possa ter uma arma. Lógico, desde que ele preencha os requisitos, desde que ele tenha bons antecedentes. Porque eu acho que é um direito do cidadão poder ter uma arma, pelo menos na sua casa, e se ele e algumas pessoas até que possam ter o direito do porte da arma, o direito de poder portar a sua arma. Então eu quero responder ao João que o desarmamento, ou o armamento no caso, o armamento ele é importante. É claro que nós não podemos pegar e sair dando arma para todo mundo e a torto é direito. Mas nós temos que pensar na proteção do cidadão. E se você for ver, o senhor é um artista. Um artista marcial, o senhor pode me chamar. Um artista marcial. Então o senhor é um homem de artes marciais preparado. Então, eventualmente, diríamos que o mestre Cícero não precisaria uma arma. Mas o mestre Cícero poderá ser atingido por um disparo de arma de fogo. Isso é fato. E a arte marcial dele não vai ajudar muito, a não ser na sua agilidade de rebento para se desviar dos tiros, né? Não passei dessa fase ainda, deputado. Então é isso. Eu sou a favor do cidadão poder ter o porte de arma. Claro que tem muitas opiniões prós e contras, mas eu estou nessa posição. Deputado, eu gostaria de fazer uma pergunta também aqui. O meu sogro, o seu Murilo,
Ele trabalha no sistema penitenciário. E a pergunta que ele pediu para fazer para o senhor é: quais as políticas assim que o senhor entende que seja voltado aos profissionais de segurança pública da área das penitenciárias que possa através do governo do É estado? Murilo, né? Seu Murilo, manda um Seu abraço Murilo, para boa ele. noite. Primeiro, um abraço. Fico feliz em estar conversando com o senhor e quero dizer para o senhor que eu tenho uma atividade intensa no meio do sistema penitenciário, do DEPEN. Eu tenho uma relação amistosa muito grande com os agentes penitenciários. O doutor Caricati, que é o delegado-chefe lá do DEPEN, é meu amigo, meu parceiro. Temos umas tratativas importantes e tenho uma preocupação, seu Murilo, muito grande com vocês. Vocês hoje, isso é importante, mestre, vocês hoje viraram polícia penal. Então vocês hoje têm uma categoria de policiais. E digo mais, senhor Murilo, dentro da segurança pública, claro, nós temos os policiais que estão na rua, que enfrentam um risco grande de suas vidas. Mas hoje, a polícia penal, aqueles que estão dentro das penitenciárias ou das cadeias públicas, cuidando do sistema, sofre um risco muito grande. E não vai longe, tivemos o exemplo recentemente daquele agente que foi assassinado aqui em Piraquara. Então, a minha preocupação é muito grande. Tenho discutido muito isso com as entidades de classes dos agentes penitenciários e com os próprios, com muitos agentes penitenciários individualmente aqui da capital e do interior. E eu tenho uma preocupação muito grande com vocês. Mas vocês estão sendo muito bem preparados, Murilo. Eu estou acompanhando o trabalho que vem sendo feito pelo DEPEN e eu tenho visto o sistema penitenciário, através de vocês, profissionais, os policiais penais hoje, os agentes, recebendo uma estrutura muito grande e boa. Aliás, vocês estão avançando muito. Vocês estão tomando conta no estado do Paraná de praticamente todos os presos que tiveram no estado do Paraná vão cair nas costas de vocês. E tem mais uma coisa, vocês também vão fazerem as escoltas dos presos. Não sei se já está em todo o estado do Paraná, mas praticamente a maioria vai cair para vocês. Então vocês têm que estarem preparados para isso. Eu acho que é isso, Murilo. Se tiver alguma dúvida, entre em contato conosco. Obrigado, deputado. Quando me falaram sobre a sua simplicidade, eu me perguntei, como uma pessoa, né, delegado, advogado, com a carreira brilhante dentro da Polícia Civil, deputado, traz no limbo tanta simplicidade? Qual é o segredo para tudo isso, deputado? O segredo é muito importante a tua colocação também, mestre. É bom falar com pessoas que são bem inteligentes e sabem das coisas. Eu acho que antes de mais nada, você tem que ter a sua simplicidade mental, no seu espírito, na sua forma de ser. E sempre ter aquela opção de ter humildade, de ter respeito, de falar com qualquer um, com qualquer pessoa, de dar atenção. Vou citar um exemplo para o senhor agora. Eu estava à tarde fazendo um exame aqui no hospital Nossa Senhora das Graças, e quando eu saí tinha um moço ali fora, queria me vender um tubinho de álcool assim. Eu disse, tá, mas por que você quer vender isso? Não, é que eu estou precisando comer. Aí eu peguei, tirei um troco, dei para ele, daí eu perguntei, mas e o que que você faz? Eu sou morador de rua, doutor. Mas eu queria falar com o senhor. Eu digo, tá bom. Digo, o que que você fez? Eu sou ex-presidiário, fiquei 6 ou 7 anos preso, fui condenado por roubo e por tráfico de droga. E hoje sou morador de rua. Digo, mas você tem família? Tenho família. Mas conversei um bom tempo com esse moço, tenho uma boa atenção para ele. Ainda quero procurar ele para ver se ele se encaminha para a vida. Então é isso, eu acho que a simplicidade está em você, no teu modo de ser. Isso é O fato. senhor é uma pessoa que eu vi também, eu admiro muito as pessoas que são dessa linha de artes marciais, mas eu vi o senhor, gostei do senhor e do seu jeito também. O senhor é um homem simples também. Foi recíproco, deputado. Foi recíproco. Deputado, quando a gente entra numa faculdade para cursar
na área do direito, a gente aprende que o sistema penitenciário, ele não ressocializa o preso. O senhor tem qual visão com relação a esse assunto? Isso é uma pergunta minha, deputado. Tá, mas eu vou responder e vou te adiantar mais. Eu tive uma lição hoje com esse moço que eu encontrei lá, que eu conversei com ele sobre ressocialização. Sim. E ele me deu uma lição. Ele falou muita coisa. Um homem, por sinal, inteligente, sábio. É, você vai dizer assim, mas um presidiário? Sabe? O cara sabe muito. E eu perguntei para ele da ressocialização. Doutor, a gente precisa ser ressocializado dentro do sistema. Mas o sistema não se ressocializa, porque o sistema não dá oportunidade de você trabalhar, de você aprender uma profissão, de você aprender a fazer alguma coisa. O sistema, ele te encarcera e te deixa lá. Então hoje há uma luta muito grande, uma luta minha também, até respondendo para o senhor Murilo, pensando nessa situação da ressocialização. A ressocialização era importante se ela existisse. Mas você, se o senhor vai fazer uma pesquisa hoje das pessoas que estão presas e que saem da cadeia, elas não têm caminho para onde ir. Tem muitas pessoas que saem sem nada, não tem nenhuma família, não tem ninguém, e o Estado não vê isso. Ah, mas ele é bandido, ele tem que morrer. Não, não é. Nós temos que pensar no bem desse cidadão. Ele pagou a pena dele, ele está saindo para a sociedade, ele tinha que ter uma oportunidade aqui fora, e não tem. Isso é verdade. E eu talvez entenda que isso às vezes é falta de, não só de políticas públicas, mas de uma atuação legislativa mais forte, de uma sinergia de poderes para poder melhorar. Eu vou me defender aqui. Por favor, doutor. Eu vou me defender aqui. O legislativo atua muito bem. Claro, o senhor agora, como um pré-candidato a vereador, chegando lá, o senhor vai ter uma visão legislativa da coisa a nível de município. Mas o senhor tem um deputado que vai estar do seu lado. Obrigado. Vai ter um deputado do seu lado que vai estar lhe amparando naquilo que o senhor tiver de ideia, que o senhor precisar a nível de Estado, para que possamos fazer alguma coisa. Nós, legisladores, legislamos muito mal às vezes. Se o senhor for acompanhar o teor dos projetos apresentados na Assembleia, e isso é nas câmaras municipais, na Câmara Federal, no Senado, você vê absurdos de lei, coisas que às vezes te dá vergonha de ser político, né? Mas nós precisamos melhorar o legislativo. E é com pessoas que nem o senhor, por exemplo, que começando aqui podemos melhorar. Isso é verdade, deputado. O senhor tem a minha simpatia, né? Vejo o senhor dentro da política como um espelho, e a gente tem que sempre seguir algum caminho e seguir alguém, né, deputado? Eu quero que, repetindo, eu quero que o senhor tenha na Assembleia Legislativa do Paraná uma porta aberta. O senhor vereador chegando lá, conversando, nos ensinando e aprendendo conosco o que fazer e o que encaminhar. E o que fazer pelo povo. E o que fazer até por o senhor Murilo, que está nos ouvindo também, pelas pessoas do sistema penitenciário, pela segurança pública. E o senhor tem segurança pública no seu município, que vocês têm uma guarda municipal aqui, e que faz parte do município. E digo mais para o senhor, isso é importante também, falar para as pessoas que estão nos vendo, a segurança pública, futuramente, ela vai ser uma segurança pública do município. Que eu creio que deverá ser uma segurança mais próxima do cidadão. Melhor porque, vamos pegar, por exemplo, aqui Pinhais. Pinhais, se tiver uma boa guarda municipal, cada guarda municipal aqui residindo, ele vai trabalhar lá no seu bairro, na sua área, eles vão saber as questões pontuais. Então, eu acho muito importante a gente conversar sobre esse tema da segurança pública. Ah, isso é muito importante, né, deputado? Deputado, eu gostaria aqui de mandar um abraço. Nós vamos para Rosa Maria, nossa vice-prefeita, presidente do Republicanos em Pinhais. E nós vamos falar mais à frente sobre majoritária, né? E entrando nesse foco da política. Eu mando um abraço para Rosa Maria, mas eu quero mandar um abraço para um amigo
em comum nosso, Marcos Fernandes. Marcos Fernandes, aí um abraço, Marcos Fernandes. Rosa, um abraço, obrigado por estar assistindo aí. Um abraço para a minha equipe lá, que eu pedi para assistir, mas não sei se estão, né? Então. Deputado, tem muitas perguntas aqui, muitos comentários, né? Vamos dar um alô aqui para o pessoal. Vamos. E queria mandar um abraço para o Reginaldo Rodrigues, boa noite, mestre Cícero, manda um abraço para o deputado. Paulo Campos, boa noite, mestre Cícero, boa noite, deputado. Vilma, Edson Oliveira, lá da cidade de Fazenda, Rio Grande, nos ouvindo. Boa, Edson. O pessoal da Rick Juliel, boa noite, mestre Cícero, aqui é o Rick, comunicador da Rádio Pinhais FM. Um parabéns, um abraço ao deputado e sucesso, mestre. Um abraço, Rick, muito obrigado pela ajuda, pelo apoio de vocês. A nossa amiga companheira aqui da campanha, a Mara, o Aguinaldo, o professor Aguinaldo, o mestre Kleber Salandim. Parabéns, mestre Kleber, hoje é seu aniversário, está mandando um abraço para o senhor também. Deputado, mestre Kleber é nosso incansável lutador das artes marciais também. Um abraço para ele. Nosso querido amigo, um grande abraço ao deputado, a Rosa Maria está mandando um abraço aí. Rosa Maria, sim, precisamos sempre estar perto da comunidade, é isso aí, Rosa Maria, vamos trabalhar e construir isso. Deputado, eu gostaria de fazer uma pergunta, porque acho que nesse período de pandemia, obrigado pela água, Gaúcho, nesse período de pandemia, todos os setores sofreram, né? O esporte, a cultura, né? A questão da segurança, as atividades laborais. E cortando também de novo, eu acompanhei muito a luta do pessoal das artes marciais, das academias, que sofreram e que estão sofrendo por causa da pandemia, não é? E que está difícil, né? Eu rotineiramente ia numa academia de perto de casa, agora vai fazer desde março que eu não vou mais. Não dá para ir, né, deputado? Então a gente tem que ter as cautelas também. Mas estou torcendo para a coisa vá voltando ao normal aos poucos. Continua, desculpa. Nós estivemos participando, né, deputado, com a frente parlamentar de retomada ao esporte, né, e conversando com os Douglas Fabrício, que fez a frente como presidente da comissão, né. Outros nobres deputados participaram também, o Hélio, o nosso secretário Amaro, o secretário Beto Pedro. Até gostaria de mandar um abraço para todos, o deputado Amaro também, que é outro lutador das artes marciais, está levantando um nicho no Paraná que estava um tanto adormecido, que eram as lutas, e é um pessoal que precisa. E essa retomada do esporte, né, deputado, ela é gradativa, né? Então a gente precisa muito do apoio da comunidade, porque não se faz isso da noite para o dia, né? Nós estamos aí com a questão da pandemia, né? Um inimigo abstrato da população, da comunidade, e os cuidados têm que ser contínuos. Muito, muito grande. Então, a gente precisa sempre ter essa visão, né? De que, às vezes, não basta só vontade do governador, da Assembleia Legislativa em ter essa retomada do esporte, mas também é um momento de coerência e bom senso, né, entre a população e o governo, né, deputado? Com certeza, isso é muito importante. Há que haver um consenso, mestre, até porque eu, até pela minha faixa de idade, acompanhei e perdi muitas pessoas muito próximas de mim por causa da pandemia, por causa da Covid, essas coisas. Isso te atinge profundamente, você tem que se cuidar, você tem que cuidar dos outros também. E o que eu tenho acompanhado agora, eu felizmente eu saio bastante, porque eu preciso sair, não é? E aí eu tenho visto que está havendo um desleixo das pessoas, estão deixando de se cuidar, isso é preocupante. Isso é preocupante. Isso é preocupante, mestre, o senhor é um homem das artes marciais, do esporte, e é tão bom você ver uma pessoa sadia e tal, e é tão horrível você ver uma pessoa morrendo. E as pessoas têm que se cuidar com isso aí. Eu queria só fazer mais uma parte, até para Rosa Maria, vice-prefeita. Manda um abraço para a nossa prefeita, Marli Paulino. Para Marli também, que nós encaminhamos aqui para Pinhais aproximado aí R$400 mil em benefício para Pinhais, inclusive algumas academias de ginástica, o que é importante. Mas eu queria tomar mais um tempinho, quero mandar um abraço aqui. Espaço é seu, deputado. Por Reinaldo Rocha, por Isaac Silva,
Trajô Torquato, minha amiga, Pausira Salete, minha amiga, para Maria Guida, ou Águida, Guida, acho que Maria Águida, para Silvalina Venturi, para Luiz Carlos Ribeiro e para Rosilene Jussara. Um abraço para vocês. Obrigado, pessoal. Gostaria também, deputado, mandar um abraço, que está mandando um abraço para o senhor. O Laírton Ferreira, de Piraquara, nosso pré-candidato a vereador, também eleitor do senhor, manda um abraço para nós. Nosso amigo. Rosa Maria, mestre Kleber, Edson, grande abraço. E hoje eu gostaria de mandar um abraço especial para a nossa amiga da Secretaria de Assistência Social, a psicóloga Vani, porque hoje é, né, o dia do psicólogo. E eu estendo a todos os psicólogos que trabalham na gestão, todos os psicólogos, que hoje é um dia muito importante. E nesse período, né, deputado, a psicologia, ela teve uma ênfase dentro da comunidade. Muito grande, mas eu quero até aproveitar e mandar um abraço para a Heloísa, minha filha, que é psicóloga. Oh, abraço, Heloísa. Parabéns pela sua profissão. Parabéns aos psicólogos, uma profissão extremamente importante hoje, nesse momento de pandemia e de sofrimento das pessoas, e que tem necessitado muito do atendimento psicológico. Então, parabéns aos psicólogos, e digo aí aquela tua, respondendo a tua pergunta, é muito importante a presença desses profissionais hoje, muito no deputado. Meio aí, atendendo as pessoas que estão com seus sofrimentos. Porque nesse período de pandemia, né, deputado, as doenças... Deixa eu cortar um pouquinho. Vai lá, deputado, corta lá. Vou sair tudo cortado hoje da live. Vai levar pra casa. Próxima quinta-feira, pessoal, não vai ter live. O deputado tá me cortando mais. Enquanto ele estiver cortando, não tem problema. Ruim quando ele começar a dar tiro. Não, o seguinte, não, voltando só falando da psicologia, nós cobramos muito no estado a saúde mental dos policiais. Isso é muito importante. O tratamento mental. Por quê? Porque muitos policiais que entram em depressões, se tornam depressivos e muitos cometem até tentado contra a própria vida, cometendo suicídio. E aí eu briguei muito, e aí eu tive uma informação importante esta semana que passou, que o governo vai estar contratando 85 profissionais para montar uma equipe para tratamento psicossocial da saúde mental dos nossos policiais. Isso é um avanço muito grande no estado do Paraná, que não tinha esse atendimento. Isso é importante, deputado. E voltando ainda na questão dos psicólogos, fica à vontade, deputado. É de extrema importância dentro da sociedade, porque nesse período de pandemia, as doenças mentais, elas aumentaram, né? Então, e essa questão de saber dosar isso é muito importante. E o psicólogo, né, psicologia, psiquiatria, é o carro-chefe dessas patologias, né, deputado? Então, mais uma vez, parabéns a todos os psicólogos aí da comunidade. E dentro dessa área também, mestre, nós temos um nicho, assim, que é importante e que não são, em tese, não recebem benefício nenhum, que são os capelães das polícias. A polícia militar tem muitos capelães, o sistema penitenciário deve ter capelães também, e deve ter uma capelania. Polícia Civil tinha uma capelania, sim, hoje não tem mais. Não tem mais. E fazia muita diferença, né, para os profissionais. Faz muita diferença. Faz muita diferença. Deputada Rosa Maria está convidando o senhor para tomar um café, quando o senhor quiser, lá no gabinete dela. Obrigado, Rosa Maria. Será uma satisfação muito grande tomar um café com a senhora mesmo. Lembrando também que... deixo um convite para ela, para o senhor também, para tomar um café conosco também. Opa, isso é bastante importante. Deputado, já que nós estamos falando de política, né, da nossa vice-prefeita Rosa Maria, nós estamos num período de pré-campanha, né, tanto para vereador como também na majoritária. E o senhor, né, vem do PSD, partido do nosso governador, né? Partido do nosso Até governador. Gostaria de mandar um abraço para o Charles, que está nos ouvindo aí, para mandar um abraço para o governador. Se ele não estiver nos escutando, que também é um praticante de taekwondo, deputado, faixa vermelha. Opa. Então é um amante das artes marciais. E hoje a gente, o pessoal da luta tem assim, uma grata satisfação de saber que nós temos um deputado federal, que é mestre em taekwondo. Nós temos um deputado estadual também, Alexandre Amaro, que junto com o senhor e outros parlamentares levanta muito essa questão das lutas e do esporte como um todo. E nós temos o governador, né?
O governador é uma pessoa assim, sempre foi esportista. Sempre foi. Treinou sempre taekwondo foi. Lá na juventude, agora voltou a treinar, é faixa vermelha. E nós queremos colocar a faixa preta dele. O governador é faixa vermelha? Faixa vermelha. Então não podemos brigar muito. Não podemos brigar. E o senhor vem de uma frente de base de apoio do governo, né? Então, isso é muito importante, facilita muito o trabalho do senhor, isso dentro da Assembleia, fazer uma frente de situação junto com o nosso governador. Faz muita diferença. Faz uma diferença extraordinária. Extraordinária. Vou explicar por quê. Eu sou do partido do governador e também sou da base de apoio dele na Assembleia. Claro, tem algumas coisas que eu gostaria de falar e que às vezes não dá para falar para você ser do apoio do governo. Mas, por outro lado, eu consigo dar um atendimento extremamente importante às demandas das pessoas que me procuram por eu ser base do governo e ter abertura junto ao governo para fazer as coisas. E digo uma muito recente. Antes de ontem nós tivemos uma notícia do aumento da água. Quase 10% de aumento. Aquilo, nós como parlamentares, nos deixou extremamente preocupados. Me preocupei muito, entrei em contato com o governo, pedi para que fosse revisto, como outros deputados fizeram a mesma coisa, e o governo, o governador, ele atendeu ao pedido dos deputados da base dele, e ele está solicitando a AGEPAR, que é a agência reguladora, para que ela reveja esse índice. Até porque é um absurdo, né, mestre? Neste momento, é verdade, a água aumentar 10%, aliás, nem água tem, né? Nem água tem. A população está sofrendo muito com essa questão do rodízio, né? Um dia tem, outro dia não tem, e quando volta, não volta com aquela substância, água, mas faz parte, né, deputado, do processo, e nós estamos... passando por isso, tudo hoje é novo, é inusitado, né? É um momento tempestivo que a gente está passando, mas esse vírus vai embora, uma hora vai passar e nós vamos voltar ao normal. Ao normal, porque hoje o novo normal é uma coisa que a gente está se readaptando, se reinventando. Vamos ter que se adaptar, readaptar de volta. Readaptar de volta, em todas as situações, deputado. Deixa eu mandar mais um recadinho aqui, deputado. Maurício Cruz, de São José dos Pinhais, nosso amigo do Republicano, manda um abraço para o Daniel, para o Samuel, está mandando um abraço para o senhor. Rodrigo Santana está mandando um abraço para o senhor, delegado. Eu acho engraçado que antes das pessoas, o senhor é tão conhecido no meio como delegado, que antes das pessoas falarem que o senhor é deputado, eles falam que o senhor é delegado, né? Não, eu sou delegado. Delegado. Hoje, quando eu cheguei aqui, a Luzia, a mãe do Jefinho, né? Nossa colega colaboradora aqui, que abraça a gente na campanha, que também é uma mãe para nós, ela falou, hoje o delegado vem aqui. Eu falei, não, vem o deputado aqui. Não, mas eu falei, é o delegado, deputado, recalcar. É isso aí. Tanto é que tem que estar na frente o deputado delegado, né? Deputado delegado. Mas o senhor tem o quê? Uns 23 a 25 anos de Polícia Civil? Ou 40 mais? Anos. 40 anos. É uma bagagem invejável. É uma bagagem invejável. Aprendi muita coisa. Isso é a prática. Aprendi, mestre, muita coisa. Apesar de que eu ter sempre. Eu sou deputado, delegado, podia ser meio metidão, né? Não. Mas eu tenho procurado aquilo que o senhor falou lá atrás. Sempre ser humilde, estar no meio das pessoas, junto com as pessoas, andando com as pessoas. E nessa minha caminhada policial eu aprendi muita coisa. Eu aprendi a conhecer as pessoas, saber quem é ruim, quem é bom, quem é meio ruim, meio bom. Então, eu conversando com a pessoa, eu já defino, essa aqui é assim. Então, um aprendizado importante. Na caminhada minha, eu tive umas passagens muito importantes, que foi na Delegacia de Homicídios, que hoje é uma divisão de proteção à pessoa. Ali foi onde eu fiz um dos melhores trabalhos. Em todos os lugares eu fiz um bom trabalho, mas foi um dos melhores trabalhos meu. O senhor pendurou mais tempo na Delegacia de Homicídios? Eu passei quatro vezes. Eu passei duas vezes como policial e duas vezes como delegado de polícia. Isso faz a diferença, né, deputado? O seu Murilo, deputado, está mandando um abraço para o senhor, agradece a resposta do senhor. O Murilo está convidado para tomar um café comigo, faço questão. O mestre Cícero vai catar o senhor e levar. Isso é importante.
O Eduardo Neto, deputado, nosso amigo Eduardo Neto, tá. Eduardo Neto, ele faz um trabalho dentro da Federação dos Jogos Eletrônicos hoje em dia muito importante, porque nessa pandemia, né, a internet ela evoluiu anos e Cresceu anos, muito cresceu isso muito. aí. Então, assim, hoje os jogos digitais, né, a Federação de Paranaense de Jogos Eletrônicos tem uma função muito Muito bonita dentro da importante. comunidade e necessária também, né, Como é o deputado? nome dele? Eduardo Neto, deputado. E ele Eduardo faz Neto. uma pergunta aqui, o senhor já manda um abraço para ele. Tá. Em relação ao projeto da Câmara para os policiais, o que o senhor pensa disso, deputado? Em relação ao projeto das câmaras. Ah, tá, entendi. Câmeras, câmeras. Eu vejo que é importante. É importante, primeiro, porque esse policial, ele vai estar sendo monitorado e ele. O policial, ele tem que andar na linha, ele tem que fazer aquilo que a lei manda e ele tem que fazer a coisa correta. Agora, se ele tiver, a Câmara vai ser um espião, na verdade, uma controladora do policial no seu serviço. Então, até é importante porque nós vemos muitas situações, às vezes, do policial sendo condenado, sendo sacrificado por coisa que ele não fez. Tendo essa câmera lá, que vai estar no seu peito, vai estar filmado tudo o que está acontecendo. Então, eu acho excelente a ideia, viu? Obrigado, Mas Eduardo. ele é da Federação dos. Paranaense dos Jogos Eletrônicos. Queria também convidar ele para trocar uma ideia comigo, para mim conhecer melhor isso aí também, até para ele me subsidiar eventualmente na Assembleia. Olha aí, Eduardo. Olha, Eduardo. Vou passar depois o contato dele para o senhor, deputado, Isso. e essa conversa vai acontecer. Deputado, eu tenho uma pergunta aqui de um colega, João Lavo. A segunda pergunta dele, João Lavo Fontoura. A gente aprende muito sobre essa questão dos três poderes, né? Executivo, legislativo e judiciário. E a pergunta dele vem no sentido de: qual é a opinião do senhor com relação à ingerência, à interferência e à questão, talvez, do fisiologismo, não, mas do poder judiciário dentro dos outros dois poderes? O que que o senhor acha disso? Que o poder judiciário, ele tem uma ingerência muito forte, interfere? O que que o senhor acha No disso? legislativo? Nos outros dois poderes, no legislativo e no executivo. Ah, tá. É importante a pergunta do João, e Bem eu colocada, bem deputado. colocada, e eu me preocupo muito com isso. A ideia de que você teria que ter poderes independentes. Mas aí o judiciário encaminha um projeto de lei para a Assembleia Legislativa. Em tese, vai às vezes um projeto polêmico e às vezes muitos deputados gostariam de questionar aquele projeto, mas eles não questionam. Por quê? Porque há um receio de que o judiciário possa perseguir o deputado. Isso é preocupante. E isso acontece muito no legislativo. Aí há uma ingerência do judiciário quando, isso é importante, quando o senhor como pré-candidato a vereador, é quando o Ministério Público ou um juiz decide sobre uma causa administrativa do governador, do presidente da República, do prefeito, e há uma ingerência grande. Eu vejo assim, judiciário existe para judicializar. Ministério Público para ser o promotor de justiça, o fiscal da lei, e o executivo para administrar, para fazer as coisas. Mas hoje, eu vou subir lá em cima no presidente da República. O presidente da República não consegue administrar o país, porque constantemente o juiz dá uma decisão contrária a uma decisão dele, Isso é fato. constantemente um promotor interfere aqui e acolá. É correto? Eu acho que não. O presidente da República disse, por exemplo, quando ele ainda não tinha assumido o presidente, que ele não queria mais saber de radares móveis nas rodovias. Isso é um fato. Foi polêmico isso, né? Ele disse também que ele queria fazer uma série de alterações na CNH, nas velocidades. Ele não conseguiu fazer nada, porque o primeiro ato que ele deu, que foi uma medida para acabar com os radares móveis, uma juíza lá do Rio de Janeiro deu uma liminar proibindo ele e determinando que a polícia rodoviária voltasse com os radares móveis. É muito mais importante, mestre, vocês que estão me ouvindo, uma viatura lá na rodovia federal, na rodovia estadual, visível, com alerta ligado na rodovia,
que vai inibir muito mais o cidadão do que me ficarem metendo a mão no bolso do cidadão e multando às escondidas, às vezes dentro de um carro, atrás de uma árvore, o cidadão que está andando. É polêmico, muita gente pode me criticar, mas eu sou contra isso. O senhor é contra isso? Estou a favor do presidente. Isso aí, deputado. O nosso amigo Emerson, deputado, mandou um abraço aqui para o senhor. E quando ele, Emerson, um abraço ao Emerson. Tá na hora de dormir, viu? Tá na hora de dormir. Quando ele falou, né, a gente estava discutindo a questão, conversando com ele sobre a questão da pauta, que caminho seguir. E ele falou assim: o senhor pode percorrer os caminhos de qualquer assunto com o deputado, porque ali tem assunto diverso. Tem bala na agulha. Tem bala na agulha. E isso é bastante importante. O seguinte, eu sempre falo com o meu pessoal. Falo isso para todo mundo. Todo cidadão ele devia se aculturar genericamente, quase que em todos os meios. Mas para ele se aculturar, o que ele tem que fazer? Primeiro, tem que estudar. Segundo, ele tem que ler, ele tem que ver reportagem, ele tem que ser político. E tem muita gente que critica esses políticos, mas tem muita gente que gostaria de ser político, mas fala contra a política. Mas tem que ser político. Hoje tudo é política. Então você tem que ter um aprendizado genérico, onde o André, o Gaúcho, a Fernanda vai sair comigo, eles vão conversar com o mestre Cícero, eles têm que saber que o mestre Cícero é um mestre de artes marciais, eles têm que saber do que ele luta, o que ele faz, o que ele defende. Como é o nome dele? O Beto. O Beto é um especialista ali em filmagem, em TI, coisa parecida. Então, ele tem que conversar com o Beto e saber discutir com o Beto alguma coisa. Claro que não com profundidade. E eu tenho procurado fazer isso. Até porque a gente é político, você está em meios diferentes a todo instante, tem que conversar sobre isso. Isso é verdade, diferentes. Porque a inteligência da pessoa não está, né, deputado? Eu penso dessa maneira, em estudar num curso superior ajuda muito, mas a inteligência da pessoa, ela é nata, né? A pessoa pode ser inteligente. A gente vê pessoas muito inteligentes, muito articuladas, né? Muito bem decididas com relação a vários tipos de assuntos, às vezes sem ter um ensino superior completo. Então, sim, a vida nos traz muita experiência. A vida nos traz um aprendizado. Isso. E você aprende com a vida, e bem colocado. Aprende com a vida. Deputado, eu gostaria de mandar um abraço, estou mandando um abraço para os senhores aqui também, o Leonardo Sugamoto, boa noite, grande abraço, meu amigo deputado Dr. Rubens e mestre Cícero, o Alex Campelo, nosso amigo aqui de Pinhais, um abraço, deputado, parabéns pelo seu trabalho, estamos juntos, mestre Cícero, o professor Aguinaldo, manda um abraço para o senhor também, o nosso amigo deputado, acho que o senhor deve conhecer, Marcos Alessi, mandou um abraço pro senhor aqui. Meu amigo também. Marcos Alessi. Um abraço para ele. Praticante taekwondo, faixa preta, lutador também, deputado. Deixa eu mandar uns abraços também. Marcos Alessi, meu abraço e meus parabéns também. O Alex Campelo, nosso amigo, o Laírton Santana, Maria Aparecida, o Rick Julionel e os filhos dele, o Matheus e o Gabriel. Um abraço para vocês também. Um abraço do mestre Cícero. Um abraço. Deputado, eu gostaria, né, a gente está praticamente finalizando aqui quase o tempo da nossa live, né, é imensurável estar na sua presença, né, agradeço muito a sua amizade, agradeço a função social que o senhor como delegado, o senhor como deputado, o senhor como advogado representa para a nossa sociedade. E eu gostaria de, né, já finalizando quase a nossa live aqui, agradecer o apoio também do senhor com a nossa pré-campanha, né? A nossa bandeira é uma bandeira muito sofrida, não só acho que no município de Pinhais, mas o esporte pede socorro em vários aspectos. E a gente, como a gente é da área das lutas, a gente está sempre lutando. Então a gente cai, a gente levanta, né? Então o tatame nos ensina muito isso. E nos projetos sociais que nós temos aqui com a criançada, eu já fui conselheiro tutelar, eu percorri o caminho dos conselhos do direito, então essa questão da infância e da adolescência é uma bandeira que eu levanto assim, com muita paixão. Né? Na faculdade eu estudei muito com relação a isso, a minha dissertação foi em cima do conselho da criança e do adolescente. E a gente vê que o esporte tem esse poder de transformar. Eu vejo que o senhor trabalha muito nessa linha, não só da segurança pública, mas a linha da cultura, a linha do esporte, né? A linha da educação. E essas bandeiras, elas são unas, né? Então,
Quando a gente faz bem para uma criança dentro do esporte, isso reflete na educação, né? Quando a gente faz o bem através do esporte com um adulto, isso reflete na segurança, na saúde, porque cada real investido, né, é 3, 4 economizado na saúde. Então, a classe política, né, os governantes têm que ter essa visão que o esporte ele tem uma função social muito grande dentro da comunidade. E isso a gente vê acontecendo hoje. Então, isso é muito bom, né, deputado? Eu passaria as palavras para o senhor agora, fazer as considerações finais do senhor. Agradeço o apoio do senhor e o senhor vai morar sempre no nosso coração. Merci, Cícero. Antes de mais nada, primeiro, o orgulho de ser seu amigo, de lhe conhecer e sabendo da sua luta, da sua prática de arte marcial. Sou um admirador profundo de quem pratica arte marcial. Sempre, falei lá no início, sempre tenho que, na medida do possível, procuro acompanhar os eventos de artes marciais, de lutas. Tenho acompanhado, acompanhei alguns que houve na Católica, aqui a nível mundial. Outros a nível nacional, a nível estadual, e dizer que o senhor falou alguma coisa muito importante aí, que a prática do esporte, esse trabalho com as crianças, com os adolescentes, ele é muito importante. Por quê, mestre? Porque o senhor está tirando um jovem, uma criança que poderia estar praticando coisa errada, pensando em coisa errada, mas ele está praticando um esporte. Ele está se aculturando física e mentalmente, que o esporte é ter a cultura mentalmente também, e isso é muito interessante e muito importante. O senhor tem uma caminhada boa nesse seu nicho de atendimento de esporte às crianças, aos adolescentes e até aos adultos também, claro. O senhor tem um trabalho extremamente importante que vai lhe trazer valores e glórias e vitórias. Isso é muito importante. Quero desejar ao senhor sucesso na caminhada. Obrigado, deputado. Quero dizer que o senhor vai ter uma porta aberta no Parlamento Estadual, pelo menos até fim do nosso mandato. Se a gente ainda resolver sair para mais um, terá mais porta aberta. E vamos estar caminhando nesse trabalho junto com o senhor. Vamos estar torcendo pelo senhor na sua caminhada, pela sua vitória. E que o senhor chegando lá, eu quero fazer questão de estar junto com o senhor aqui, abraçado nas suas causas pelo município. Muito obrigado, meu abraço. Muito obrigado, deputado, tamo junto, conte sempre conosco. E eu gostaria de passar uma mensagem também para o pessoal lá do Centro de Convivência dos Idosos, né? Nós temos um projeto muito bonito com o Taekwondo lá, deputado, e eu sei que eles estão, né, nesse período se cuidando em casa. Ele sempre nos manda mensagem quando que as aulas vão voltar. A gente está esperando tudo isso passar. Logo, logo nós vamos estar juntos. E eu também gostaria de passar uma mensagem para quem está aí do outro lado, né? Que nós temos uma bandeira muito bonita. Nós estamos num período de pré-campanha. Eu gostaria que vocês viessem com a gente, né? Trouxessem mais um. Apoiassem a nossa luta. Porque nós estamos em prol da comunidade de Pinhais. Nós estamos, né, deputado, correndo na campanha de... na pré-campanha de vereador, justamente por esse motivo que a gente consegue fazer mais pelas pessoas, pelo nosso município, e a nossa experiência que a gente tem com relação às questões legislativas, políticas públicas, a gente pode somar muito. Então, eu agradeço a Rosa Maria, nossa presidente dos Republicanos, a Ana, que sempre nos auxilia com todas as questões aí dentro do partido, e que a gente vai ser glorioso nesse nosso novo projeto. Eu gostaria já de adiantar que na próxima segunda-feira nós vamos estar aqui com o nosso deputado federal Haroldo Martins, mestre em Taekwondo também. Grande, conheço o Haroldo. Uma excelente pessoa que nos ajuda muito nessas... Ele me deve uns projetos. Aí, ó, isso é muito bom. Se aproveita e cobre. Vamos cobrar. E a gente vai estar conversando com ele sobre a questão das lutas também, do Taekwondo, né? Toda essa questão da pandemia, e a gente está aqui justamente para somar. Com certeza. Com o senhor deputado. Muito obrigado, pessoal, mais uma vez. Compartilhe a nossa live, comentem, né?
compartilhe com os amigos, que nós vamos estar respondendo todas as perguntas. Agradeço a todos que participaram, de alguma forma a gente não consegue interagir com todos, mas eu vou particularmente responder todas as perguntas e aquelas que não for da minha alçada, eu vou perguntar para o Manda para nosso mim. nobre deputado. Obrigado, deputado. Tamo Obrigado. junto. Um abraço. Tamo junto. Um abraço, pessoal. Oi? Tô bom. Obrigado.